Ei você, você quer aprender a fazer farms simples e essenciais para Minecraft Bedrock? Então segue comigo que nesse vídeo eu vou te mostrar umas 5 que são muito boas. Se você não viu os últimos vídeos, vai entrar aqui agora, eu recomendo bastante que são farms bem fáceis e rápidos de fazer para todos os níveis. Bora lá! E para fazer essa belezinha aqui, nós vamos precisar desses blocos. Lembrando que o vidro é opcional, apesar que deixa a farm muito mais bonita. O bloco de grama, ele é obrigatório, tem que ser grama, não pode ser terra, porque senão não vai crescer nenhuma flor. A orquídea aqui é só decorativo, pode ser qualquer flor que você pode crescer. E lembrando o seguinte, o concreto laranja pode ser substituído por qualquer outro bloco de construção que você quiser. E eu recomendo bastante que você tenha uma farm de farelo de osso, já que essa aqui vai utilizar bastante eles. Beleza, escolheu o lugar onde você vai fazer essa farm. Você vai colocar um bloco de grama aqui, um, dois, três, e mirado aqui nesse bloco de cima, a gente vai colocar um ejetor mirado para baixo, ok? Agora a gente pode retirar esses dois blocos, vamos manter aquele ali, vamos puxar dois blocos de grama para cá, dois blocos de grama para esse lado aqui, e podemos retirar aquele bloco ali de apoio que a gente colocou. Agora, do mesmo jeito que a gente colocou esse ejetor para cima, nós vamos fazer aqui também, ok? Então, pode colocar dois blocos ali de apoio. Você vai colocar um ejetor aqui e outro aqui. Um ejetor aqui e outro aqui. Garanta que eles estejam assim para baixo, ok? Depois que você fizer isso, você pode até deixar esses blocos de construção. Pode fechar aqui embaixo inteiro. E essa parte aqui vai ser a frente da sua farm, ok? Então aqui nas costas a gente pode fechar. Beleza. Aqui a gente vai fechar também atrás. E aqui a gente vai fazer a mesma coisa, ó. Assim que ativar a redstone, vai ativar os baldes que vão quebrar as flores. Aqui na parte de baixo, a gente pode quebrar aqui, que a gente vai fazer os lugares dos baús. Então, vamos quebrar esses blocos aqui. Beleza. Agora, a gente abriu essa parte aqui de baixo, ó. Logo embaixo desses dois blocos de grama, vamos abrir mais um. Vamos colocar aqui baús. Beleza. E agora, aqui na frente, vai colocar um, dois, três. Um, dois, três. Vamos colocar trilho, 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 trilho. Beleza? Maravilha. Agora, antes de a gente adicionar o nosso carrinho com funil, a gente tem que vir aqui na frente. Vamos colocar um bloco aqui. A gente pode fechar aqui. Beleza. Se você quiser, você pode fechar aqui de vidro, ó. Maravilha. Que a gente não vai precisar de acessar ali mais. E aqui atrás a gente vai colocar os nossos carrinhos, ok? Então é o seguinte, ó. Você vai colocar um carrinho aqui, pode empurrar. E agora aqui você tem que ser bem rápido. Você vai colocar um carrinho, ele vai voltar. Você vai empurrar ele de volta. E se ele ficar assim, ó, você vai fazer o seguinte. Você vai descer aqui. Empurrar ele um pouquinho de volta. Quando você vê o trilho, você pode quebrar ele. E agora sim, você pode empurrar ele aqui. E colocar um bloco aqui atrás. Se você não conseguir colocar o bloco ali atrás, é só pegar um pistão, colocar um bloco aqui. E ativar esse pistão, empurrar. E agora, ó, tá 100% ali. Você vai fazer a mesma coisa aqui. Então, vai colocar esse carrinho. Vai colocar o outro. Ele vai voltar. Você vai empurrar novamente. Ele vai ficar indo e vindo, indo e vindo. Vamos vir aqui embaixo. Empurrar ele um pouquinho. A gente tem que ver esse trilho. Ai, aqui. Essa parte é a mais chata de se fazer, ok? Beleza, maravilha. Agora aqui embaixo já tá tudo concluído, a gente pode fechar. Eu não recomendo que você deixe bloco de grama, porque a farm pode vazar, ok? Então vamos deixar assim, maravilha. Aqui atrás a gente pode subir. Vou subir esse lado e esse lado aqui para ficar certinho. E aqui, ó, a gente pode passar um outro bloco de construção aqui em cima. Vamos colocar aqui, ó, a alavanca. Aqui atrás a gente vai fazer esse desenho aqui. Vamos pegar aqui, ó, o nosso comparador, vamos ativar ele no modo de subtração. Vamos fazer assim, observador, bloco, aqui a gente pode fechar, beleza. E aqui, ó, redstone, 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 vamos quebrar esse bloco, redstone, redstone, redstone. Maravilha, agora vamos ver ele se vai estar ativando, ó, tá tudo ativando aqui, perfeitamente, vamos desligar. Porque agora é o seguinte, ó, a gente vai colocar aqui, ó, balde de água nesse. Vamos colocar nesse aqui também. Nesse aqui e nesse aqui.
E no ejetor aqui do meio, ó, se você não conseguir acesso a ele, você pode vir aqui pela frente, assim. Você vai colocar o farelo de osso. E agora é só você colocar aqui, ó, a sua flor. Você pode fechar aqui se você quiser, não é necessário, que vai começar a produzir ali em série e cair aqui nos nossos baús. Um aviso importante, quando você for desligar a farm, é recomendado que você não desligue com a água, exatamente assim, porque a água vai quebrar a grama, depois você vai ter que substituir os blocos de terra por grama. A maioria de vocês aposto que deve ter assistido o vídeo do Vinícius que ele faz a farm de disco. Então eu adaptei uma versão mais simplificada aqui para o Minecraft Bedrock. Vamos lá. Beleza. Como é que ela funciona, ok? Você vai ter que esperar a noite, ficar a noite, ou você vai fazer uma farm de creeper do lado. Assim que ficar a noite, ó, os creepers vão spawnar. Então aqui, no caso, eu vou fingir que um creeper spawnou, vou invocar. Você vai ter que vir, ó, guiando esse creeper bem rápido aqui. Vai passar para esse lado. Quando ele entrar ali, ó, o esqueleto ali vai tentar acertar aquele Iron Golem que tá ali atrás e vai atirar no Iron Golem, vai acertar no Creeper, ok? Agora é só uma questão de tempo até esperar aquele Creeper ali falecer. Faleceu, maravilha, assim que ele falecer, ele vai liberar essa placa de pressão que vai fechar a vista dele aqui e aqui, então também não tem perigo dele te acertar novamente. E aqui caiu um disco para você. Para fazer essa farm maravilhosa que nós adaptamos do Vinícius 13, nós vamos utilizar esses itens aqui. Lembrando que o concreto laranja é um bloco de construção normal e no caso, para spawnar o Iron Golem, no Bedrock você pode utilizar qualquer tipo de abóbora. Ok? A etiqueta é para o nosso amiguinho esqueleto ali não desespawnar. Beleza, a primeira coisa que a gente vai fazer é o local onde o esqueleto vai ficar, ok? Então você pode colocar 3 blocos exatamente assim, pode colocar vidro. E aqui em cima, ó, você pode subir um bloco e vai colocar aquele bloco ali de cima. Agora você pode fechar aqui, assim, né? E aqui você vai colocar um bloco, um pistão aderente e por enquanto não vai colocar nenhum bloco aqui em cima, ok? Para ficar mais fácil de você conseguir um esqueleto para colocar aqui, você pode fazer com que ele entre por cima, porque ele vai ter que ficar aqui dentro, ok? E quando você colocar esse esqueleto aqui dentro, logicamente é muito mais fácil fazer isso à noite, você tem que renomear esse esqueleto. Então eu vou pegar aqui a bigorna e a etiqueta e vou criar aqui um nome específico para ele. Então aqui, ó, DJ 100K. Então aqui, ó, fechei ali. Vou fechar aqui em cima para ele não pegar fogo na hora que eu spawnar. Vou spawnar esse creeper aqui e DJ 100K. Maravilha, já ativei ele ali. Agora a gente pode quebrar esse bloco aqui e quebrar aquele bloco ali. E já estamos finalizados nessa parte aqui. Maravilha, por enquanto a gente pode deixar aberto. Se você estiver jogando no Survival, você pode fechar. E daqui a pouco a gente faz essa parte aqui de redstone. Agora você vai pegar aí o vidro. Vai contar aqui 1, 2, 3, exatamente assim. E no quarto bloco aqui, você vai colocar, ó, um pistão comum, outro pistão comum, outro pistão comum e outro pistão comum. O que que a gente pode retirar e vamos colocar a placa de pressão. Assim que o creeper entrar aqui, ele não vai conseguir sair daqui de dentro, ok? Maravilha! Então, para ele não conseguir sair mesmo, eu recomendo aqui que você troque pelo bloco laranja e aqui em cima, ó, você faça uma cobertinha aqui de 3x3 aqui, maravilha, que assim que ele entrar ali dentro, ó, igual mesmo se fosse a gente não consegue sair daqui. Maravilha, tá quase tudo pronto. Agora nesse bloco de cá a gente vai colocar aqui, ó, um pistão aderente com o bloco de concreto. E aí que vem a mágica, ok? Aqui no caso a gente vai usar um bug que não existe no Java. Pois é um bug que é específico do Minecraft Bedrock. E ele é muito simples na realidade. É o seguinte, ó, eu vou colocar essa tocha de redstone aqui. Vou pegar a nossa redstone. Vou passar a redstone aqui. Vou ligar aqui. E vou passar a redstone aqui e vou ligar. Posso fazer nesse cara aqui, beleza? Que a gente pode retirar. Maravilha. Como é que esse bug aqui funciona, ok? Só no pistão que ele funciona. Quando eu pisar aqui nessa placa de pressão, eu vou desativar ali
e desativar ali também, porque a tocha vai ser desligada. Isso só funciona se você colocar ela do lado de um pistão. Beleza? Aqui você pode fechar maravilhosamente. Se você quiser, você pode usar aqui um carpete verde para poder esconder essa tocha de redstone para ficar menos feio. Maravilha! E agora desse lado de cá, a gente vai quebrar aqui, ó. Um, dois, três. E aqui você pode quebrar quatro ao todo, ok? No Bedrock, por causa da posição do mob, não tem como fazer do jeito que o Vinícius fez. Maravilha! Então aqui, ó, vamos colocar aqui. Beleza, e aqui vai ser um pouco complicadinho, então se você quiser fazer uma barreira gigante e jogar o Iron Golem aqui, talvez seja mais fácil do que o modo como a gente vai fazer aqui no criativo. Então, vou colocar aqui, entalhei aqui, vou jogar ele aqui dentro agora, e tem que ter bastante paciência, porque ele é um fugitivo da lei. Se você quiser, você pode quebrar aqui, ó, jogar ele. Aí ele vai cair ali dentro. Quando ele cair, você vai empurrando ele para o canto e vai colocando aqui, ó, a parede. Maravilha, conseguimos. Então agora que um mob entrar ali, já vai tá a farm 100% funcional. É só esperar ficar a noite e pronto, beleza? Só que pra gente recolher os itens, né, que vão cair ali debaixo da nossa placa de pressão, é o seguinte, vamos pegar aqui nosso funil, nosso carrinho e nosso trilho junto com o nosso baú. Vamos colocar... Opa, coloquei aqui a abóbora. Vamos colocar o nosso baú aqui. Vamos quebrar esse bloco aqui também. Vamos colocar ele um bloco mais baixo. Desculpa. Vamos colocar aqui funil, funil, funil e funil. Maravilha. Aqui em cima vamos colocar um trilho e em cima dele vamos colocar um carrinho com funil. Agora aqui a gente pode fechar tudo. E por último, vamos fechar aqui com alçapão para nenhum mob cair aqui dentro. Beleza, tá 100% funcional. Qualquer item que eu jogar ali vai ser recolhido e vai cair aqui no nosso baú. Na 1.16 chegou o bloco de basalto, que é um bloco relativamente bonito. Com ele você pode fazer várias decorações. Nós também temos o basalto polido, que é uma farm super fácil e rápida que você consegue fazer aqui. No caso, muito simples, é só ativar essa alavanca aqui, que ele vai, ó, começar a empurrar aqui o nosso basalto para frente, beleza? Para fazer essa farmzinha aqui, é só você usar esses itens aqui. Lembrando que estamos utilizando o gelo azul, tem que ser o gelo azul. E se você quiser fazer aquele outro modelo ali, ó, você vai precisar desses itens aqui embaixo, ok? No caso desse modelo aqui, a única diferença é que quando o basalto chega aqui, ele é empurrado para frente. Logo, você consegue ter um bloco de basalto maior. Beleza, para fazer essa belezinha, você vai colocar um vidro aqui, outro aqui e outro aqui. E aqui na frente você vai colocar um pistão normal. Mirado ali, nós vamos colocar um observador. Na frente desse observador a gente vai colocar um bloco. E aqui agora a gente vai colocar uma alavanca, ok? Aqui atrás a gente vai colocar uma redstone, redstone, redstone. Vamos colocar aqui no segundo tique e aqui também, desculpa, aqui e aqui no terceiro tique junto com outra redstone ali. Quando a gente ativar, ó, e desativar, ele vai ficar dando esse impulso assim. Maravilha. Vamos ativar a alavanca ali. Vamos quebrar esse bloco aqui de baixo. Colocar terra da alma, um bloco de apoio e o gelo azul aqui em cima desse bloco. Beleza? E aqui vamos colocar, ó, uma lava. Agora quando a gente ativar, ó, já tá gerando ali. Beleza. Ah, Dil, mas eu quero fazer aquele outro sistema. É muito fácil. Vou quebrar esses blocos aqui, vou mudar essa alavanca para esse lado de cá. Opa, agora sim, é só quebrar esse vidro, colocar pistão, e você vai contar assim: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Beleza, aqui na frente, ó, você vai colocar uma tocha, redstone, redstone, e agora você pode passar redstone até aqui. Para testar se está funcionando, só colocar um bloco. Se todos os pistões empurrarem para frente, vai estar funcionando. Então agora é só ativar essa alavanca que ele vai começar a empurrar o basalto aqui maravilhosamente.
Vamos para nossa penúltima farm de hoje, que é a farm de frutas vermelhas, que ela é muito fácil de fazer, muito simples mesmo aqui, maravilhosamente funcionando, e é o seguinte, para fazer essa belezinha aqui, você vai precisar desses itens. Você tem dois modos de fazer, tá? Esse modo aqui, que você vai precisar de carpete, e aquele modo ali, ok? Eu prefiro esse modo aqui porque ele é mais compacto, então vou até colocar o carpete aqui na nossa lista de material. Lembrando que o bloco de concreto é apenas... você pode trocar por qualquer outro bloco que você quiser, e o vidro é para a farm ficar mais bonitinha e você conseguir ver a sua raposa, ok? Então, beleza, vamos começar a fazer essa farm aqui, porque ela é muito simples. Nós vamos colocar a fruta aqui embaixo, vamos colocar aqui, ó, dois observadores, um mirado para cá e o outro mirado para esse lado de cá. Na frente dele a gente vai colocar um bloco redstone e aqui a gente vai colocar um ejetor. Lembrando que essa farm aqui usa muito farelo de osso, então vou colocar o farelo de osso aqui na frente, ok? Se você quiser, ó, ver como é que ela funciona, assim que você colocar a fruta ela já vai ficar assim. Aqui em cima você pode colocar, ó, o carpete, vamos pegar o vidro. E aqui embaixo, ó, vamos retirar essa planta aqui rapidinho. Nós vamos fazer o sistema para recolher, ok? Vamos quebrar aqui esses blocos. Vou pegar o baú aqui. Agora, aqui embaixo, a gente vai colocar um baú com um funil mirado nele. Qualquer dúvida, é só jogar um item lá no funil, tem que cair no baú. Beleza? Vai estar mirado aqui, ó. Perfeitamente. Agora aqui, a gente vai colocar o trilho. Pegar o trilho aqui em cima desse funil e um carrinho com funil. Agora a gente pode fechar aqui que vai estar 100% pronto. Beleza. E aqui na frente, ó, a gente pode fechar aqui também e você pode colocar um alçapão aqui para ficar mais bonito. Beleza? Maravilha. Então agora a gente pode voltar aqui com nossas frutas vermelhas. Vamos colocar aqui em cima o carpete. Opa. Eu colhi ela sem querer. Vamos colocar vidro aqui, aqui, aqui e aqui. Vamos subir mais dois. Isso aqui é só de apoio. E agora você vai correr atrás da sua raposa e jogar ela aqui dentro, ok? É muito mais fácil usando uma corda, senão vai ficar bem difícil. Aqui você pode retirar esses vidros aqui da borda, que você não vai necessitar para nada. E agora é só esperar que de tempos em tempos a nossa raposa vai colher aqui pra gente as frutas vermelhas doces. E por último, essa farm ela é muito simples e muito boa para fazer no começo de jogo. Se você não tem paciência de fazer uma farm gigante de madeira, essa aqui pode te ajudar a pegar vários recursos. Ela é muito simples, basicamente aqui você precisa de uma muda. Aqui, ó, vou usar a de carvalho, vou colocá-la aqui. Esse ejetor vai estar cheio de farelo de osso e quando eu ativar, vai ficar jogando farelo de osso ali até com que essa árvore cresça e seja empurrado ali pelo nosso sistema, como vocês acabaram de ver. Uma advertência é o seguinte, essa farm usa muito farelo de osso mesmo, então você tem que ter uma fonte muito grande de farelo de osso, seja uma farm de esqueleto ou qualquer outro tipo de farm que renda o farelo, beleza? E para fazer ela, você vai precisar desses itens aqui, é muito eficiente, muito pequeno e fácil de fazer, só o farelo de osso que realmente é uma coisa que pesa, lembrando que o vidro aqui, nesse caso o vidro, ele é muito necessário. Ele não é substituível e o bloco de concreto laranja é um bloco de construção da sua preferência. Então vamos lá. A primeira coisa que a gente vai fazer é colocar o ejetor no chão. Dentro desse ejetor eu posso colocar várias farelo de osso aqui. Atrás dele a gente vai colocar um bloco. Vamos colocar uma tocha de redstone em cada lado desse bloco. Redstone, redstone, redstone e redstone aqui em cima. Ele vai começar a ativar. Como não tem nada aqui na frente, não vai gastar os nossos farelos de osso. Aqui em cima eu vou colocar uma alavanca e vou ativar essa alavanca, ok? Agora a gente vai pegar aqui desse lado, vamos colocar 1, 2, 3, 4, 5 funis. Vamos mirar do outro lado, vamos colocar um observador, assim. E aqui em cima a gente vai colocar um bloco para limitar o crescimento das árvores, ok? Agora você vai colocar um bloco aqui e outro aqui. Por enquanto, nós vamos colocar aqui um bloco de vidro aqui, outro bloco de vidro, um bloco de apoio, um bloco de vidro e outro bloco de vidro aqui,
beleza? Redstone e Headstone. Assim que tiver uma atualização aqui, todos esses 5 pistões tem que atualizar, só fazer esse teste aí para ver se tá funcionando. E pronto, a sua farm já tá 100% funcional. Lembrando que os pistões só vão empurrar aqui 13 blocos, ou seja, só vai empurrar 13 mudas, né? Então aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Então ele vai empurrar só até ali, ok? Importante fazer essa marcação aí, apesar que o máximo que vai acontecer é você quebrar o sistema e depois, ao retirar as mudas, é ele voltar a funcionar. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado aqui das 5 farms simples e essenciais para o seu survival no Minecraft Bedrock. Lembrando que Bedrock é essa versão linda de console, de Xbox, PS4, Nintendo Switch e também de celular, Android, iOS e Windows 10. Se você gostou desse tipo de conteúdo, comenta aqui embaixo outras farms que você gostaria de ver, farms simples aí para o seu mundo ou farms complexas também. E se você ainda não me conhece, seja muito bem-vindo ou bem-vinda. Se inscreve aqui porque todo dia às 11 horas tem conteúdo de novidade, tutorial, survival, construção e muito mais para você do universo de Minecraft. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo. Até amanhã às 11 horas, Professional Bedrocker. Um grande abraço e fui! Dá para alugar essa tua elytra aí por um dia? Só pra mim ir em busca de uma pra mim? Ó, vamos fazer o seguinte. Você tá com o seu totem aí? Tô com o totem aqui. Ixi, eu já tô vendo. Equipa ele aí. Meu amigo, eu já tô vendo, velho. Equipado? Tá equipado.